E hoje é o último dia da Superminas, a maior feira do setor supermercadista. Tem 580 expositores que trazem as novidades e as tendências. E muitos produtos mineiros também. A repórter Regiane Moreira está acompanhando o evento desde a montagem e está lá de novo hoje. Vou conversar com ela ao vivo aqui agora. Oi, Regiane, boa noite para você. Conta pra gente o que você desbravou aí, o que você tem para nos mostrar hoje. Olá, Priscila, ótima noite para você e a todos que nos acompanham. Continuo dizendo que aqui está muito cheio, todo mundo sorrindo, aquele clima gostoso e muita gente fazendo negócios, viu? Estou com o Antônio Clarec ao meu lado, é o presidente executivo da AMES. E olha, os números nem saíram ainda, mas o senhor já tem a certeza que esse ano está melhor do que o ano passado, é isso mesmo? Boa noite. Certeza absoluta, né? Pelo movimento que nós tivemos aí nesses 3 dias, a gente sabe e sente que os corredores estão mais cheios, que os estandes estão com uma visitação maior. E na conversa com os expositores, a satisfação pelos negócios e pelo volume de empresários que vieram ao evento realmente nos levarão a números superiores ao ano passado. O que foi o ponto alto? Existe um ponto alto ou não? Aconteceram debates, aconteceram mesas redondas, né? Muita coisa estão acontecendo ainda, né? Nesse terceiro dia. O que chama mais atenção de quem está participando? Olha, na verdade a gente tem aí uma variedade de atividades de interesse geral, né? Nós tivemos mais de 80 temas sendo debatidos, palestras colocadas à disposição dos visitantes, né, dos participantes. A nossa feira, com 580 empresas entre expositores e patrocinadores e os ambientes todos repletos, né? Não só de estandes, mas também de pessoas. A gente está muito feliz, o mercado mineiro é um mercado muito forte no setor de supermercados e a feira está refletindo isso também. Agora, houve uma ampliação diária, né, para vocês esse ano, a demanda foi muito grande, muita gente querendo participar, por isso vocês criaram o Espaço 360, né? Exatamente, nós tivemos muita gente que ficou fora no passado. E a arena era um espaço que a gente não usava, exatamente porque ela não está muito ligada ao pavilhão principal do Expo Minas. Mas nós resolvemos colocar ali o Minas 360 para empresas mineiras e eles estão extremamente satisfeitos. Um ambiente bem frequentado e com bons negócios. Agora, esse balanço deve sair hoje ainda, é possível? Nós deveremos fechar aí a secretaria por volta de 20h30, o evento vai até 21 horas dentro da programação normal e a partir desse horário, tendo os números finais, a gente vai estar divulgando. Agora vou compartilhar uma informação com a Priscila. Priscila, o evento do ano que vem já está sendo produzido. Ele me contou que o ano inteiro a agenda está fechada, é isso mesmo? Já tem muita gente interessada em estar aqui novamente? Sim, nós trabalhamos com o nosso calendário bem antecipado. Toda a nossa programação para o ano que vem no interior do estado, em Belo Horizonte, já está lançada. A Superminas no 2024 já tem data, 22, 23 e 24 de outubro. E o mapa já foi todo definido, os fornecedores e expositores já estão fazendo a reserva dos seus espaços para o ano que vem. Então, assim, a gente tem uma expectativa muito positiva para os próximos anos também. A expectativa é só subir, né? É só subir, né? Eu acho que o mercado tá cada vez evoluindo mais e a AMES tem um propósito, apoiar, defender e desenvolver o segmento supermercadista em Minas Gerais. E a feira vem de encontro a isso. Foi um prazer falar com você mais uma vez aqui, né? Te agradecer por esse tempinho, porque hoje ele está concorrido aqui, viu? Muito obrigada. E agora, você viu que meus colegas estão por aqui? Estou com os colegas aqui, vamos mostrar para o pessoal de casa, olha só, olha lá. Gente, estão comendo, claro, né? Do lado dos suspiros, a Zaf está segurando umas coisas que eu não faço ideia do que seja. Então vamos chegar mais pertinho aqui para a gente chamá-los para caminhar. Oi, gente! Olha, temos aqui Shirley, que já conversei com ela um dia. Tá bem? Eu tô. Menina, a gente foi no estande da Ceasa. Aí tinha fruta. Não, tinha... deixa eu fazer uma pergunta pro pessoal de casa e você pode responder. Quem da Record fala mais abobrinha? O Azaf. Shirley. O Azaf. Olha quem tá quietinho lá, o Gabriel. Tá comendo, Gabriel. Comendo. Gabriel, você fazendo o que eu sei fazer de melhor. Comendo. Enchendo o bucho. Sabe fazer de melhor mesmo, que eu fiquei sabendo que ele é um ótimo cozinheiro. Ele come bem, né? Ele come bem e ele faz bem Mas também. Quem ganhou a disputa fui eu, tá? Dá licença. Aqui, vocês já andaram muito aqui hoje. Nossa, muito. Pra cá tem muita coisa legal? Tem. Inclusive, explica
olha isso aqui, vamos explicar isso aqui, ó. Nós estamos com essas frutas porque lá embaixo tem um espaço que é Minas 360 graus. Produtores mineiros, marcas mineiras, inclusive Ceasa, por isso que a gente, ó, ganhamos frutas, inclusive. O presidente do Ceasa falou assim, pode levar tudo pra vocês. O WhatsApp saiu levando, a gente tá um abacate. Fizemos feira, tá? Ai, se eles estivessem com sacolas aqui, o que que iria acontecer? Ai, meu Deus do céu. Estão guardadas, tá pesado. A gente vai levar pra casa. Vamos dar uma voltinha Vamos dar uma volta. Tem queijo. Ali na frente tem queijo, tem doce. Muito pão de queijo. Quem já passeou nesses carrinhos quando vai fazer compra com a família? Eu tava com uma ideia de pegar a Chile no carrinho desse e andar por aí pela feira, porque ela tá cansada de tanta sacola que ela tá carregando. Eu andei muito. Bom, ser empurrada no carrinho, meu Deus do céu. Bom, aqui a gente tem muita coisa gostosa, né? Que tem mais de produto mineiro, é claro que tem o de outros estados também. Tem do Rio Grande do Sul, tem Santa Catarina, Rio de Janeiro, São Paulo. Será que tem da terra do Gabriel? Você já olhou? Tem, já dei uma voltinha, tem de tudo. Agora eu vou fazer propaganda pra gente, que é o seguinte. Estande da Record, além do pessoal tirar a foto, ainda se responder certinho um quiz sobre a programação da Record, ganha um copo personalizado e eu tô doido pra ganhar o meu. Todo mundo aqui ganhou um copo personalizado. Não. É, tem umas pegadinhas, né? Tem umas pegadinhas. Gente, você tá levando os Gente, o espaço aqui, esse corredor tá difícil, porque tá com muita gente, né? E foi assim nos 3 dias, né? É, foram... Nossa, hoje tá cheio. Ontem tava muito cheio. Ontem tava bastante cheio. Mas assim, é tanta gente parando, experimentando, comendo... A gente tem que parar num lugar onde Pensa no cheiro que tá esse lugar, gente. Queijos mineiros, mas não tem lactose, né? Meu Deus, eu tô sem comer queijo tem 2 meses por causa da lactose. Por causa da lactose? É da proteína do leite. Gente, manteiga sem lactose. Não é sem leite, é sem lactose. Cara. Me ensinar uma hora dessa. Gente, olha só. Esse evento tá sendo um sucesso realmente. Muito bom. Esse evento foi um sucesso, ainda não terminou. O balanço, amanhã vocês vão ficar sabendo. E a gente vai ficar por aqui porque a gente gosta mesmo de saborear. Vamos encher o experimentar pulso, todos, gente. Né? Vamos lá. Isso, né? Já tava vendo. Falei, juntou ali com esse tanto de queijo mineiro que é. Eita! Já tava pensando que ia dar nisso mesmo, juntar ali perto do queijo, vão ficar por ali mesmo. 35ª edição da feira. E já está previsto para o ano que vem a 36ª.